Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui pelo canal Espaço Pesca. Hoje eu quero mostrar para vocês uma isquinha que é top, pessoal, top para tucunaré azul e amarelo. A Zara, muito boa, e da fabricante Strike Pro. Eu estou falando para vocês, pessoal, da SP Walking Stick 85 da Strike Pro. Silhueta super conhecida no mercado. Pega e pega demais, com acabamento muito bom e vale muito a pena, porque não, inclusive, pessoal, tá em promoção. O preço tá baixinho assim aqui na loja feita de pescador para pescador. Vamos aqui na bancada, deixa eu mostrar as cores, é bastante cor disponível. Vou mostrar as cores para vocês e comentar um pouquinho dessa isca. Vamos lá. Pessoal, dá uma olhada, ó. É bastante cor, tá, pessoal? Tem bastante opção. Por falta de cor, com certeza você pescador não vai ficar sem a Walk Stick 85 da Strike Pro, tá, pessoal? Tem muitas cores. Olha, ó, vamos lá, só para você ter uma ideia, uma básica ideia. Cromado com rosa, olha que legal essa isca. Cromado com rosa, ó, barriguinha rosa, lateral cromadinha, olha só, as costas rosinha também, muito bacana. Lembrando que a garateia, inclusive, já é uma garateia bem reforçadinha, tá, pessoal? Olha só essa aqui, que legal também, pessoal. Ó, essa aqui é cromadinha com azul, né? Ela tem um azul, um pintinha, cromado. As costas dela é um cromado mais escuro, é como se fosse um cinza. E a barriga branquinha, tá? Muito bacana. Aqui a cromada brasileirinha, né, que a gente fala. Olha só que legal, ó. Lateral cromada. A barriga verde e amarela, as costas verde e amarela também. Olha que bacana, né? Muito, muito, muito legal. Aí você tem aqui, ó, ó, cromado na lateral, as costas, né, o dorso dela branco. É um branco cromado, é um branco acinzentado, digamos, tá, pessoal? A barriga também, esse branco acinzentado, e o queixo laranjinha. A tradicional branco, tá? A tradicional branco, ela tem os detalhes como se fosse um holográfico, tá? Se você mexer, você vai ver que ela brilha, né? Então é, não seja, não é um branco fosco osso, tá? É um branco craquelado, que ele reflete a luz, né? Puxado por um creme assim, tá? É muito bacana. E ela é inteira assim, ó, lateral, as costas é a mesma cor da lateral, só que a lateral ela tem essa reflexão, né? Ó, que bacana, tá? E aqui também, e a garateia dessa é vermelha para dar um destaque. O queixinho dela, ó, o popperzinho dela, né, é vermelhinho. É uma Zara, pessoal, que espalha muita água, porque ela tem essa boquinha aqui que acaba jogando um pouco mais de água, como se fosse um micro popper, tá? É muito, muito bacana. Bom, silhueta super conhecida no mercado, uma isca que pega e pega muito mesmo. Aí você tem a mesma isca aqui, ó, com os detalhes holográficos, né, só que em vez de toda branca, ela tem um rabinho rosa e o rosto rosa e o dorso puxado por rosa. E a boquinha já é branquinha, tá? Porque eu gostei muito. Aqui, a tradicional palhacinho, né? Que o pessoal chama. Cromado, cabeça vermelha, as costas, cabeça vermelha vai para o amarelo-limão. E a barriga amarelo-limão e a garateia vermelha. Cor muito eficiente, pega demais a conta. Essa cor aqui, que é uma cor que eu achei muito bonita, olha só, ela tem um cromado alaranjado, né? A cabeça, a lateral da cabeça é vermelha, as costas é toda pretinha, tá? E a barriga laranjinha e a garateia vermelha. Lembrando que a garateia é reforçada, tá, pessoal? E o queixinho também, o popperzinho dela também é vermelho. E por último, mostrar para vocês aqui essa laranja, né? Uma laranja cromada, né? É um cromado alaranjado, em degradê vai para o laranja mais escuro nas costas e o mesmo laranja na barriga. E o popperzinho dela aqui, ó, popperzinho dela
é laranjinha também. Esse laranja é um laranja muito legal, bem refletivo, né? Se você faz assim com a isca, você vai ver que ela reflete muito bem, ó. Que bacana, tá? SP Walk Stick 85 da Strike Pro. Muito boa isca. Deixa eu mostrar as características dessa isca para você, pessoal. Olha só. Dá uma lida aí, ó. Vocês vão lendo e eu vou falando para vocês, tá? Nome: Walking Stick 85, tá? Ela tem 8,5 centímetros, por isso que é Walking Stick 85, e pesa 8,5 gramas. É um peso de arremesso muito bom, pessoal. Peso de arremesso muito bom. Vale a pena, você consegue arremessar bacana. E aí, tá aqui mostrado para você. Tem várias cores disponíveis. Mostrei para vocês aí. E lembrando, essa isca aqui, o preço aqui no Espaço Pesca é imbatível, pessoal. Então você não pode perder tempo. Quer pegar tucunaré azul, pegar tucunaré amarelo e traíras, por exemplo, essa aqui é a isca, com certeza. E eu estou com o melhor preço aqui do mercado na loja Espaço Pesca. Corre lá, vou deixar o link dessa isca aqui embaixo na descrição do vídeo. Vou deixar também fixado no primeiro dos comentários, seção de comentários desse próprio vídeo. Só você clicar, vai lá, escolhe as cores que você quer, coloca no carrinho, pode comprar e eu mando para o Brasil inteiro de forma segura, porque a loja Espaço Pesca é assim mesmo. Comprou, você vai receber o teu material com segurança. Vale muito a pena. Não perde tempo não, vai lá. Espero que vocês tenham gostado aí da novidade que chegou pra gente. Material da Strike Pro, consagradíssima, a Walking Stick 85. Deixa aquele like pra gente no vídeo se você gostou. Compartilha aí com seus amigos, seu amigo pescador, para ele ficar ciente aí que o material chegou também no Espaço Pesca. E se inscreve aí no canal, caso você não seja ainda inscrito. Até o próximo vídeo, pessoal. Valeu! We'll be right back.